Salve galera, bodão na área! Vamos voltar aqui à nossa boa e velha jogatina de Sinfonia da Noite, Castlevania. A gente tinha parado aí no Gran Falun, né? Boss aí do Catacombs. A gente vai pegar mais uns itens aí no Catacombs, usar a Library Card e ó, direto pra Royal Chá pra pegar o último anel e fazer o castelo e ir pro castelo invertido. Então vamos nessa! Beleza. Como vocês podem ver, eu acabei de matar o boss. Tô gravando no mesmo dia, sim. Porque isso me ajuda muito. Muitas vezes eu não tenho tempo aí pra gravar. Então... Ué, aqui só caía moedinha. Olha que legal, eles mudaram aqui. Eu quase não falei dessa área, né? Eu meio que rushei essa área. Mas eu mostrei a parte do calor, mostrei a parte do Gran Falun. Depois eu volto lá. E tem essas catacumbas mesmo aqui, ó. Os túmulos onde colocam as pessoas, aquelas gavetas, tem uma cruz ali atrás. Realmente colocavam pessoas aí mortas. E aqui, essa sala é uma outra igual onde eu passei para pegar o Walk Armor, Mormenghil, Black Sword Strong versus Holly. Não. Eu nunca entendi o conceito dessa sala. Ela é muito bonita. Aqui parece que tem alguma coisa congelada, cristalizada, como se fosse um esqueleto de um demônio, alguma coisa assim. Vamos voltar ali no Gran Falun, só para vocês verem a área que eu rushei. Catacombs é basicamente isso. Depois que você mata ele, dá pra você vir aqui. Não sei porque tem esse elevadorzinho aqui pra cá. Mas vejam que lindo, né? Olha essa cruz, olha essa arte sacra, porém profana ao mesmo tempo, né? Essa mistura do sacro e do profano, muito legal. Muito legal mesmo. Mas chega de enrolação, bora de volta à velha e boa livraria. Ah, eu tinha esquecido uma coisa lá. Eu posso pegar um HP Max Up lá. Esses Library Cards, eles são extremamente importantes aí pra gente fazer os escapes das áreas, né? Escape, maior parte dos jogos aí é quando você tem que sair de uma área rapidinho. E no caso, esse Library Card, ele ajuda a gente a fazer um escape ultra fast, né? Vamos de lobinho, que o lobinho serve pra isso. Beleza. Ah, quebrei o crânio do lobo aqui. Vamos de morcego aqui agora. Então, eu tinha falado pra vocês lá quando a gente cobriu a livraria. Se você chegar aqui, ó, tem um buraco aqui. Ó quem tá lá em cima, ó. O Library Mastery. Aí você faz o quê? Faz isso. E você empurra ele pra cima. Se você ficar aqui assim, ó, por muito tempo, ele vai soltar uma Lord Arx Armor, que é uma armadura que dá pra você começar com ela com códigos. Mas dá pra você pegar ela no jogo normal também. Mas ela não é boa, na verdade é mais... como que fala? Fanservice. Mas o bom é que ela solta uma armadura que chama Drácula Mail, que é uma das melhores armaduras do jogo, melhor ainda que a Alucard Mail. E agora a gente vai pro final bom, na verdade vamos pro final ruim, né? Primeiro eu vou pegar o Holy Glasses, né? Não é o Holy Glasses, viu gente? É o Holy Glasses, tá? Holy Glasses, tem que pegar o Silver Ring primeiro, então vamos voltar no cavalo. Não, acho que eu prefiro voltar no leão e descer. E depois que a gente passar aí pelo Silver Ring, a gente vai pro Marble Gallery e vamos abrir o relógio finalmente, aquele relógio misterioso.
pegar o Holy Glasses, voltar pra lutar com o Richter. Aí, se eu vencer o Richter, né, na porrada, e não matar o... não... porque, assim, como vocês podem imaginar, né, o Richter, que era o herói da história, né, nos outros Castlevanias, obviamente ele não ia se render às forças do mal. Então ele está possuído aí pelo padre malvado Shaft, que é outro personagem que aparece no Castlevania Round of Blood, que é o paizão aí do Sinfonia da Noite. Onde que era? Eu passei? Não, é o próximo. E quebrei o crânio do lobo. Aqui. Essa era a sala que eu tinha pra mostrar pra vocês. Então aqui... eu não desequipei a Spike Breaker. A primeira tentativa de qualquer pessoa é tentar passar aqui com o morcego, com a névoa. Mas você vai passar toda essa área, vai recuperar mana ali naquele quadradinho, vai passar toda essa área. Só que você não consegue abrir essa porta se não for de Alucard. Na forma natural do Alucard aí. Tô tentando quebrar esse espeto aqui. Consegui. Ah, armadura. É só armadura. É só Spike Breaker. Mas se eu der cabeçada no espinho também funciona. Então percebam só. O lobo não vai abrir. O morcego não vai abrir. E a névoa não vai abrir. Eu só abro isso se eu tiver com o Alucard. E vamos lá pra uma ceninha com a Maria. Então, você encontrou o Richter? Eu não sei se é ele que você tá procurando, mas eu encontrei um Belmont. Realmente? Então, ele tá aqui. Então, mas ele acha que... acho que ele se juntou com o inimigo. Ele pensa que é o senhor desse castelo. Isso não pode ser verdade? Você tá errado. Eu preciso ir agora. E aí, lá se vai a Maria. Seria muito legal se eles sentassem, né, pra falar sobre o assunto, né, mas, enfim. Silver Ring, agora sim, com o Gold Ring, ele te dá a pista. É vestir relógio, né, não dá pra saber se é vestir um relógio ou se é vestir no relógio. E nesse caso é o menos óbvio que seria vestir no relógio. Silver Ring fala, in tower. Então, na torre, que torre? A primeira torre que você vai pensar é a torre do relógio. Óbvio. Porque vestir na torre... aliás, eu vou precisar da minha Spike Breaker. Caraca, agora que eu pensei, eu passei o Gran Falun com a Spike Breaker. E não com a minha melhor armadura. Que legal. Beleza. Agora a gente... essa armadura se torna... inútil. Pelo menos por enquanto. Aí. Eu já vou adiantando uma coisa, tá, galera? Que é outro defeito aí do Sinfonia da Noite. O castelo normal, ele é muito gostosinho de... tentando fazer o glitch aqui do escudo e dash, mas, né? Com o bagulho lagando desse jeito, não dá muito, não. Tem que ser bem preciso. Então, o castelo normal, ele é muito gostoso de navegar. Ele tem uma navegação muito gostosa. Deixa eu salvar aqui, né? Quando isso vai pro castelo invertido, realmente, tudo se inverte no castelo invertido. Inclusive a navegação. Navegação no castelo invertido é uma droga. Se aqui você conseguia ir rápido, cruzava vários cenários, assim, na velocidade da luz, esquece isso no castelo invertido. Ele é totalmente quebrado. Totalmente quebrado. Eu podia ter ido pela... Não podia, não. Tá bom aqui. Não é o caminho mais rápido, mas é um caminho. Vai, morcego. Beleza. Damos um lag federal aqui, mas suave. Não me importo muito de voltar nessa área, porque, né? Música boa, cenário bonito. Só
Só me importo com esses lag, né? Mas tá bom. Morre. Subiu. Virou. Virou de novo. Aí. Beleza. Então, agora a gente volta pro relógio. E aí a gente pensa, né? Porra, mas vestir relógio na torre. Então, a primeira coisa que você vai fazer é pegar o anel e ir pra torre do relógio e equipar o anel lá na torre do relógio, esperando que alguma coisa aconteça. Mas assim, se você sacou que ali naquele relógio grandão tem alguma coisa, talvez você vá de primeira pra lá. Eu fui de primeira pra lá. Mas eu entendo que, tipo, essa pista é meio dúbio. Então a gente vem aqui, Silver Ring, Gold Ring e pronto. Detalhe pro relógio, ele vai apontar os dois ponteiros pra 6 horas, 6 e meia, e vai trocar 13 badaladas. Se liga. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E as duas caveiras ficam expostas e aí a gente abre essa passagem. Não era fácil de entender, mas quem pegou, pegou, né? Caramba, ainda tá de noite. Tá demorando pra virar dia, hein? Ah, é o Ring of Palace. Eu fiquei devendo uma referência no outro vídeo, né? Do Power of Sire. Verdade é que eu nem quis parar de gravar, mas prometo que eu trago aí pra vocês. Dá aquela salvada marota, né? Porque na versão de Sega Saturn que tem desse jogo, que eu acho ela menos polida do que a do PSX, pra comunidade de Castlevania Sinfonia da Noite ou versão de PlayStation definitiva, tem uma luta contra a Maria aqui. Então você tem que lutar contra ela pra pegar o Holy Glass. Aqui não. Alucard? Alucard? Essa voz? Maria? I'm sorry. Eu sinto muito. Você estava certo. Ele se juntou com os inimigos. Juntou forças com os inimigos. Então era um Belmont, apesar de tudo. Mas ele deve estar sendo controlado por alguém. Qualquer coisa que você faça, não machuque o Richter. Mas ele precisa ser parado, Maria. Eu sei. É, bom, toma isso aí. O que, que é isso? Se você vestir isso, você vai conseguir ver, além das ilusões da magias negras aí, tá? Obrigado. É melhor você rezar aí pela alma do seu amigo. Então eles não colocaram. Graças a Deus, porque lutar com a Maria não é fácil. Mas é um negócio legal, né? Na versão de Sega Saturn, também dá pra jogar com ela depois que você fecha o jogo. Dá pra fazer, acho que isso com o Richter aqui também, mas só depois que você zera, se eu não me engano. Beleza, voltamos aqui agora. Teleporte mais próximo. Acho que dá pra ir por aqui mesmo. Dá? Acho que dá. Ah, safado. Morre. Sai, caveira. Sai, caveira. Beleza. Acho que daqui em diante eu já consigo usar o lobinho. Se eu tivesse pulado na hora certa, quem sabe, né? Vamos nos encaminhando aí pro final do primeiro castelo. Vai, lobinho! Vai, lobinho! Aê! Traumatismo craniano, lobinho.
Ainda bem que o Alucard é meio vampiro, viu? Porque uma porrada dessa. Cara, podia ter pego o teleporte do leão, né? Só não queria usar outro Library Card pra voltar pra biblioteca. Beleza. Vou pegar o do escorpião aqui. E a gente já passa uma área aí razoável. O próximo acho que já é do leão, né? Exato. E aí vamos fazer dois salvamentos, galera. O ruim, vou deixar rolar até o final. Não vou deixar os créditos passarem. A gente volta e faz o salvamento bom. Salvamento bom assim, né? A gente passa para a próxima parte do jogo, né? Eu acho que aqui não é save game, né? Só acho. Save game tá aqui. Porque eu vou precisar dele. Bom, já que a gente vai fazer o salvamento ruim, eu não vou pôr o Holy Glasses e vou equipar Mormegil, que é uma espada forte contra Holy. E eu acho que eu vou pegar Strong versus Holy Attacks. Eu vou pôr a Holy Armor, porque a proteção elemental dela vai me ajudar muito. Isso, regaça a cabeça na escada. Vamos lá, Richter! Eu estive esperando por você. Responda-me, por que um Belmont planeja ressuscitar o Conde Drácula? Conde Drácula se ergue a cada século, e meu papel aqui acabou. Se eu ressuscitar ele, então a batalha vai durar a eternidade. Aí aqui a gente faz assim pra não tomar esse hit de graça. Aê! E o fool, seu tolo! Poxa! Aê! Não! Não pare de se mexer, Brunão! Podão, Brunão! Aê! Essa música é muito boa! É um remix da Blood Tears! Muito boa! Sai! Morreu! Magnificent! But now feel my unbridled wrath! Eita pombas, isso não tinha no jogo não. Eita ferro. Magnificent. Agora sinta o meu poder. O poder da minha ira. Ih, ele ficou preso ali. Se ferrou. Caraca. Morreu. It's over, Belmont. Acabou, Belmont. Então, a guerra entre humanos e vampiros finalmente acaba aqui. O Alucard não fala nada. O que resta para as ovelhas quando o lobo se vai? Meu tempo nesse mundo acabou. E aí você mata o Richter e final ruim. Aí aparece essa CG maravilhosa, né? Que tipo assim, horripilante, né? Mas era o começo, como eu tinha dito no meu primeiro vídeo, é o começo da animação gráfica aí pra videogame. É o castelo do Drácula aí sendo destruído. E ó... E assim... Se você não prestou atenção no joguinho e não pegou o Holy Glasses lá com o problema dos anéis, tu fez esse final provavelmente. Se você fez esse final de primeira, da primeira vez que você jogou Symphony of the Night, deixa aí nos comentários, vai ser muito engraçado a gente trocar aí experiências. Mas é isso. E aí a Maria tá lá, o castelo tá fudido, chega o Alucard. Então, acabou. Alucard, como é que tá o Richard? Ah, sinto muito. Eu vejo. Eu sinto. Obrigado por pará-lo. É, você supõe que isso seja o destino? São o seu destino? Não peguei. Não. Não até eu descobrir porquê da loucura do Richter. Eu entendo.
Então, que os deuses guardem você, blá, blá, blá. Você também, farewell. Até a próxima aí, Alucard. Aí ele vaza e acabou o jogo. Só que aí é que tá, o jogo não acabou. Então a gente corta e vamos pro final, pra próxima parte aí da nossa missão. Thank you.